Para que um ventilador seja bom, será que basta ser de rolamento? Vejam, este é de rolamento, faz parte deste conjunto. Este também é de rolamento, mas observem a diferença do diâmetro do eixo, a diferença do rotor, a diferença do estator, do diâmetro dos fios das espiras. Este é de parede e este é de parede. Quais são esses modelos? Observem que não basta ser apenas de rolamento. Rolamento é apenas uma opção melhor, porém tem muito mais a ser observado. Comentem aí quais são esses modelos.